São como cristal, as palavras. Algumas, um punhal, um incêndio. Outras, orvalho apenas. Secretas vêm, cheias de memória, inseguras navegam. Barcos ou beijos, as águas estremecem, desamparadas, inocentes, leves. Tecidas são de luz e são a noite, e mesmo pálidas, verdes paraísos lembram ainda. Quem as escutas? Quem as recolhe, assim, cruéis, desfeitas, nas suas conchas puras? Cuidado com a língua. Ingleses e franceses não sabem o que é quentinho, nem devagarinho, e ninguém faz nada. Claro, eles sabem o que é quente e devagar, mas quentinho e devagarinho é outra coisa, e passar pela vida sem saber a diferença parece-me inconcebível e cruel. Ora, a ONU não lança um plano, não elabora uma convenção, não manda capacetes azuis, armados com gramáticas de português, à França, à Inglaterra, a todo lado. No capítulo 33 de Dom Casmurro, antes de beijar Capitu, Bento faz-lhe umas tranças, diz ele. Não as fiz logo assim depressa, mas devagar, devagarinho, saboreando pelo tacto aqueles fios grossos que eram parte dela. Devagar, devagarinho, diz ali. Se fosse a mesma coisa, o Machado não tinha escrito assim, mas ingleses e franceses e outros falantes de línguas bárbaras nunca vestiram um casaco quentinho, nunca fizeram nada devagarinho. Pior, num dia de inverno, nunca ficaram no quentinho, até porque não fazem ideia de que quentinho também pode ser substantivo. Até quando, meu Deus? Não há dúvida de que a nossa língua também nos causa problemas. Por exemplo, quando vamos a algum lado e uma pessoa nos diz: "Tenho muito gosto em recebê-lo", é problemático, porque também é possível dizer: "Tenho todo o gosto em recebê-lo". Ora, entre muito gosto e todo o gosto, vai uma distância de algum gosto que o nosso anfitrião aparentemente faz questão de nos dizer que não possui. Devemos então ficar ofendidos quando nos dizem apenas "tenho muito gosto em recebê-lo", em vez de "tenho todo o gosto de recebê-lo"? Da próxima vez que lhes disserem "tenho muito gosto em recebê-lo", façam a pergunta: "Só muito? Por que não todo?" De acordo com a minha experiência, esse é o início de um serão magnífico. Acontece também nós agradecermos e alguém responder: "Eu é que agradeço." Como assim? É um agradecimento, uma reprimenda ou as duas coisas. A verdade é que estamos a ser corrigidos por um ganancioso que quer a boa educação só para ele. Ele é que agradece, nós não. Uma última nota. Por vezes, quando alguém se põe a pensar na vida, pode acontecer-lhe encontrar o seu verdadeiro eu. Não se preocupem. Eu não corro esse risco. Uma vez, encontrei o meu verdadeiro eu e não ficámos amigos. Agora, atravesso para o outro passeio sempre que o vejo. Deus me livre de me dar com gente dessa. O meu verdadeiro eu é altivo, vaidoso e feio. Se falasse espanhol, podia ser argentino. Receita de Ano Novo. Para você ganhar belíssimo Ano Novo, cor do arco-íris ou da cor da sua paz. Ano Novo sem comparação com todo o tempo já vivido. Mal vivido, talvez, ou sem sentido. Para você ganhar um ano não apenas pintado de novo, remendado nas carreiras, mas novo na sementinha do vir a ser. Novo, até no coração das coisas menos percebidas, a começar pelo seu interior. Novo, espontâneo, que de tão perfeito nem se nota, mas com ele se come, se passeia, se ama, se compreende,
se trabalha. Você não precisa beber champanhe ou qualquer outra birita. Não precisa expedir nem receber mensagens. Planta recebe mensagens? Passa telegramas? Não precisa fazer lista de boas intenções para arquivar Não os precisa chorar arrependido pelas besteiras Nem parvamente consumadas. acreditar que por decreto de esperança, a partir de janeiro as coisas mudem e seja tudo claridade, recompensa, justiça entre os homens e as nações, liberdade com cheiro e gosto de pão matinal, direitos respeitados, começando pelo direito augusto de viver. Para ganhar um ano novo que mereça este nome, você, meu caro, tem de merecê-lo, tem de fazê-lo novo. Eu sei que não é fácil, mas tente, experimente, consciente. É dentro de você que o ano novo cochila e espera desde sempre. Carlos Drummond de Andrade. A língua que eu quero é essa, que perde função e se torna carícia. O que me apronta é o simples gosto da palavra, o mesmo que a asa sente a quando voa. Meu desejo é desalisar a linguagem, colocando nela as quantas dimensões da vida. E quantas são? Se a vida tem e dimensões. Assim, embarque nesse gozo de ver como escrito e o mundo mutuamente se desobedecem. Esta obra de reinvenção não é a operação exclusiva dos escritores e linguistas. Recriamos a língua na medida em que somos capazes de produzir um pensamento novo, um pensamento nosso. O idioma, afinal, o que é, senão um ovo das galinhas de ouro? Estamos, sim, amando o indomesticável, aderindo ao invisível, procurando os outros tempos deste tempo. Precisamos, sim, de senso incomum. Pois das leis da língua, alguém sabe as certezas delas. Ponho as minhas reticências. Veja-se, num sumário exemplo, perguntas que se podem colocar à língua. Se pode dizer de um careca que tenha couro cabeludo? Onde se esgotou a água, se deve dizer acabou? Não tendo sucedido em maio, mas em março. O que ele teve foi um dos maio ou um dos março? Brincadeiras, brincriações. Minha coisa que não se termina. Uma pequenina luz bruxuleante, não na distância brilhando no extremo Aqui, da estrada. no meio de nós, e a multidão em volta. Une toute petite lumière, just a little light. Uma pícola, em todas as línguas do mundo. Uma pequena luz bruxuleante. Brilhando incerta, mas brilhando aqui, no meio de nós, entre o bafo quente da multidão. A ventania dos cerros e a brisa dos mares, e o sopro azedo dos que não a veem, só a adivinham e raivosamente sopram. Que vacila, Que exato. bruxuleia firme, que não ilumina, apenas brilha. Que não ilumina, apenas brilha. Muda como a exatidão, como a firmeza, como a justiça. Brilhando indefetível, silenciosa, não crepita, não consome, não custa dinheiro. Não é ela que custa dinheiro. Não aquece também os que de frio se juntam. Não ilumina também os rostos que se curvam. Apenas brilha, bruxuleia, ondeia, indefectível, próxima, dourada. Tudo é incerto, ou falso, ou violento. Brilha. Tudo é terror, vaidade, orgulho, teimosia. Brilha.
Tudo é pensamento, realidade, sensação, saber, brilha. Tudo é treva, ou claridade contra a mesma treva, brilha. Desde sempre, ou desde nunca, para sempre ou não, brilha. Uma pequenina luz, bruxulenta e muda, como a exatidão, como a firmeza, como a justiça. Apenas como elas, mas brilha. Não na distância. Aqui, no meio de nós, brilha. Dentro de mim faz sul, poesia de um jaqui. Que língua falam os pássaros, de madrugada, que não a do amor. Escuto a madrugada, lento manancial de céus. Os pássaros são mais sabedores. O que cabe numa página é metade do odor de cada lágrima por recordar. Não se vê o sangue, não há vestígios de quem espera o nascimento de uma estrela oriunda do mar. O que cabe numa praia é o olhar daquele que se senta 60 segundos olhando o mar. Não ficam anéis na areia, não ficam pegadas do que foram os dedos sôfregos esgravatando por paz. Alexandre Pujol, 11º ano do Liceu Internacional de Saint-Germain-en-Laye. Para Lili. No comboio descendente, vinha tudo à gargalhada. Uns por virem rir os outros, e outros sem ser por nada. No comboio descendente, de que a luz, há cruz quebrada. No comboio descendente, vinham todos à janela. Uns calados para os outros, e outros a dar-lhe estrela. No comboio descendente, da cruz quebrada, a palmela. No comboio descendente, mas que grande reinação! Uns dormindo, outros com sono. E outros, nem sim, nem não. No comboio descendente, de Palmela a Portimão. Fernando Pessoa. As armas e os barões assinalados que da ocidental praia lusitana, por mar nunca de antes navegados, passaram ainda além da Taprobana, em perigos e guerras forçados, mais do que prometia a força humana, e entre gente remota edificaram novo reino que tanto sublimaram. Esta é, por certo, a terra que buscais, da verdadeira Índia que aparece. E se do mundo mais não desejais, vosso trabalho longo aqui fenece. Sofrer aqui não pode o gama mais, de ledo em ver que a terra se conhece. Os joelhos no chão, as mãos ao céu, a mercê grande a Deus agradeceu. Audete-se medo em que língua escrever. Em que língua escrever as declarações de amor? Em que língua cantar as histórias que eu ouvi contar? Em que língua escrever contando os feitos das mulheres e dos homens do meu chão? Como falar dos velhos, das passadas e cantigas? Falarei em crioulo? Falarei em crioulo. Mas que sinais deixar aos netos deste século? Ou terei que falar nesta língua lusa e eu sem arte nem musa? Mas assim terei palavras para deixar aos herdeiros do nosso século. Em crioulo gritarei a minha mensagem, que de boca em boca fará a sua viagem. Deixarei o recado num pergaminho, nesta língua lusa que mal entendo. No caminho da vida, os netos e herdeiros saberão quem fomos. Quero-te. O mar vem da alma,
e eu, n'alma, tenho a calma do jazigo. Ai, não te amo, não. Não te amo, quero-te. O amor é vida, e a vida nem sentida a trago eu já comigo. Ai, não te amo, não. Ai, não te amo, não, e só te quero de um querer bruto e fero que o sangue me devora. Não chega ao coração. Não te amo, és bela, e eu não te amo, oh bela. Quem ama aziaga a estrela que o diluz na má hora de sua perdição? E quero-te, e não te amo, que é forçado, de mau feitiço azado, este indigno furor. Mas, oh, não te amo, não. E infame sou, porque te quero, e tanto que de mim tenho espanto, de ti, medo e terror. Mas amar? Não te amo, não. Almeida Garrett, página 56. Canção dos Rapazes da Ilha. Eu sei que fico, mas o meu sonho irá. Pelo vento, pelas nuvens, pelas asas. Eu sei que fico, mas o meu sonho irá. Eu sei que fico, mas o meu sonho irá. Nos frutos, nos colares e nas fotografias da terra. Comprados por turistas estrangeiros, felizes e sorridentes. Eu sei que fico, mas o meu sonho irá. Eu sei que fico, mas o meu sonho irá, metido na garrafa bem enrolhada, que um dia hei de atirar ao mar. Eu sei que fico, mas o meu sonho irá. Sei que fico, mas o meu sonho irá, nos veleiros que desenho na parede. Declaração de amor de Clarice Lispector. Esta é uma declaração de amor. Amo a língua portuguesa. Ela não é fácil, não é maleável e, como não foi profundamente trabalhada pelo pensamento, a sua tendência é a de não ter sutileza e de reagir, às vezes, com um pontapé contra os que temerariamente ousam transformá-la numa linguagem de sentimento, de alerteza e de amor. A língua portuguesa é um verdadeiro desafio para quem escreve, sobretudo para quem escreve tirando das coisas e das pessoas a primeira capa do superficialismo. Às vezes, assusta com o imprevisível de uma frase. Eu gosto de manejá-la como gostava de estar montado num cavalo e guiá-lo pelas rédeas, às vezes lentamente, às vezes a galope. Eu queria que a língua portuguesa chegasse ao máximo nas minhas mãos, e este desejo todos os que escrevem têm. Um Camões e outros iguais não bastarão para nos dar uma herança da língua já feita. Todos nós que escrevemos estamos fazendo do túmulo do pensamento alguma coisa que lhe dê vida. Infância. As crianças brincam na praia dos seus pensamentos e banham-se no mar dos seus longos sonhos. A praia e o mar das crianças não têm fronteiras. E por isso, todas as praias são iluminadas. E todos os mares têm manchas verdes. Mas, muitas vezes, as crianças crescem, sem voltar à praia e sem voltar ao mar. Saramago, as palavras. As palavras são boas, as palavras são más. As palavras ofendem, as palavras pedem desculpa. As palavras queimam, as palavras acariciam.
As palavras são dadas, trocadas, oferecidas, vendidas e inventadas. As palavras estão ausentes. Algumas palavras sugam-nos, não nos largam. São como caraças. Vêm nos livros, nos jornais, nos slogans publicitários, nas legendas dos filmes, nas cartas e nos cartazes. As palavras aconselham, sugerem, insinuam, ordenam, impõem, segregam, eliminam. São melífluas ou azedas. O mundo gira sobre palavras lubrificadas com óleo de paciência. Os cérebros estão cheios de palavras que vivem em boa paz com as suas contrárias e inimigas. Por isso, as pessoas fazem o contrário do que pensam, julgando pensar o que fazem. Há muitas palavras. A velha caminhava devagar, dobrada pelo cansaço da vida. As suas costas, carregadas pelo suor, lhe pesavam o passo. Caminhava contando os pés, que arrastava com a bengala, e o braço no ombro da paciência. A velha quase que rastejandava, até que tropeçou no caminhar. As pernas a traíram, denunciando a bebida que jurou não quero mais, há outros tempos atrás. Nessa tarde, fora batuteira, dissera na campa do marido, Deus o tenha, que só bebia para derramar seus desgostos, que no dia da sua morte, dia que lhe comemorava a viagem, meu marido, durma com Deus. Não iria chorar, nem sangrar a uva, muito menos enxugar as lágrimas à palma. Mas ela bebeu, não se aguentou nas recordações, sucumbiu no copo. Egoísta! Foste embora sozinho, me deixaste toda sozinha, decidindo secar a recordação. Molhando a garganta, só um golito, a velha lá enterrava o desgosto. Oh, morte me tapa a cova, esvaziando a barriga no copo, que arrumava no canto, casando o álcool com os teus lamentos, usando os copos de padrinhos, um e mais outro, que entornam a bebida no altar da garganta de sua memória, clandestine, pingos de um amanhecer feliz. Germano Almeida. É que sempre confessei o meu fraco pela língua portuguesa, mas adoro-a sobretudo com esse delicioso sabor a crioulo, quando as palavras adquirem significações muitas vezes tortuosas, mas tão verdadeiras que é impossível não reconhecer uma ainda que inconsciente sabedoria na sua adulteração. Há tempos, a minha empregada doméstica falava-me da sua filha que tinha sido entornada no hospital. Não é entornado que se diz, corrigia, é internado. Mas ela logo me acusou de estar sempre a brincar com coisas sérias. Se toda a gente diz entornado. Aliás, ainda há dias ela veio solicitar-me um apresto de dinheiro. O que tu queres é empréstimo. Sorri quase a medo, mas ela logo se alarmou. Não, é para ser pago logo de uma vez. Esclareceu-me. Por isso é que estou a pedir-lhe um apresto, descontado mês a mês. Há poucos dias, um amigo meu brasileiro, hospedado aqui num hotel em São Vicente, telefona-me. Germano, vem cá! Mas enquanto estou pensando e começo mesmo a dizer que no momento não me dá jeito nenhum de sair de onde estou para ir ter com ele, ele nem me ouve e continua despejando não sei quantas palavras sobre mim. Pouco depois volta a repetir o vem cá e acabo finalmente entendendo. Ele apenas está a chamar a minha atenção para qualquer coisa. Sem dúvida, gosto desta língua que me permitiu ler no original as deliciosas prosas de Eça de Queiroz ou Jorge Amado, entender e apreciar o vem cá, e nunca me impediu de sentir e afirmar a minha identidade de um homem cabo-verdiano. Liberdade, de Fernando Pessoa. Ai, que prazer no cumprir um dever, ter um livro para ler e não fazer. Ler é maçada, estudar é nada. Sol doira, sem literatura o rio corre, bem ou mal, sem edição original. E a brisa, essa, de tão naturalmente matinal, como o tempo não tem pressa. Livros são papéis pintados com tinta. Estudar é uma coisa em que está indistinta a distinção entre nada e coisa nenhuma. Quanto é melhor,
quando há bruma, esperar por D. Sebastião, quer venha ou não. Grande é a poesia, a bondade e as danças, mas o melhor do mundo são as crianças. Flores, música, o luar e o sol que peca, só quando em vez de criar, seca. Mais que isto é Jesus Cristo, que não sabia nada de finanças, nem consta que tivesse biblioteca. Aquela nuvem parece um cavalo. Ah, se eu pudesse montá-lo. Aquela, mas já não é um cavalo, é uma barca à vela. Não faz mal, queria embarcar nela. Aquela, mas já não é um navio, é uma torre amarela, a vogar no frio, onde encerrar uma donzela. Não faz mal, quero ter asas para espreitar da janela. Vá, lancem-me no mar de onde voam as nuvens, para ir numa delas, tomar 1000 formas com sabor a sal, labirinto de sombra e cisnes, no céu de água, sol, vento, luz, concreto e real. José Gomes Ferreira. As palavras são boas. As palavras são más. As palavras ofendem. As palavras pedem desculpa. As palavras queimam. As palavras acariciam. As palavras são dadas, trocadas, oferecidas, vendidas e inventadas. As palavras estão ausentes. Algumas palavras sugam-nos, não nos largam. São como carraças. Vêm nos livros, nos jornais, nos slogans publicitários, nas legendas dos filmes, nas cartas e nos cartazes. As palavras aconselham, sugerem, insinuam, ordenam, impõem, segregam, eliminam. São melífluas ou azedas. O mundo gira sobre palavras lubrificadas com óleo de paciência. Os cérebros estão cheios de palavras que vivem em boa paz com as suas contrárias e inimigas. Por isso, as pessoas fazem o contrário do que pensam, julgando pensar o que fazem. Há muitas palavras. E há os discursos, que são palavras encostadas umas às outras, em equilíbrio instável, graças a uma precária sintaxe, até ao prego final do disse ou tenho dito. Com discursos se comemora, se inaugura, se abrem e fecham sessões, se lançam cortinas de fumo ou dispõem bambinelas de veludo. São brindes, orações, palestras e conferências. Pelos discursos se transmitem louvores, agradecimentos, programas e fantasias. E depois, as palavras dos discursos aparecem deitadas em papéis, são pintadas de tinta de impressão e por essa via entram na imortalidade do verbo. A leitura deste poema foi feita por Theo Gonçalves, aluno do Lycée Alexandre Dumas em Saint-Cloud, na turma de Première 11. Obrigado. Porque os outros se mascaram, mas tu não. Porque os outros usam a virtude. Para comprar o que não tem perdão. Porque os outros têm medo, mas tu. Porque os não. outros são os túmulos caiados. Porque os outros são os túmulos caiados. Um germina calado, Pedro. Porque os outros se calam, mas tu não. Porque os outros se compram e se vendem. Porque os outros se compram e se vendem. E os seus gestos dão sempre dividendo. Porque os outros são hábeis, mas tu não. Porque os outros vão à sombra dos abrigos. E tu vais de mãos dadas com os perigos. Porque os outros calculam, mas tu não. Sofia de Melbourne.
Vou ler um excerto da obra O Remorso de Baltasar Serapião, de Walter Ugumem. O Teodolindo achava que as mulheres tinham mais inteligência na voz do que o desconferia. Dizia que às mulheres até podia ser certo que as ideias se baralhassem e não tivessem as mais das vezes razão de ser. Mas achava que a natureza lhes dava correções de acaso, assim como lampejos súbitos e sem grande origem que as colocava no caminho de algo precioso. Eu discordava, rindo. Parecia-me que o meu amigo de sempre estava apaixonado. Mas ele negava, e sobre as minhas atitudes em relação à Hermesinda mostrava-se muito oposto. Dizia, pois a mim só me interessava ter uma. Se tivesse, agarrava-me a ela sem mais dor. Dizia que queria uma mulher que o acompanhasse. E a companhia seria mágica para apagar qualquer dor. Obrigada. Boa tarde, o meu nome é Vitória Gomes, sou aluna do Liceu Internacional de Saint-Germain-en-Laye e hoje escolhi ler uma carta de Fernando Pessoa, um dos maiores poetas da língua portuguesa, a Ofélia Queiroz, o seu único amor. Ofelinha, agradeço a sua carta. Ela trouxe-me pena e alívio ao mesmo tempo. Pena porque estas coisas fazem sempre pena. Alívio porque, na verdade, a única solução é essa. O não prolongarmos mais uma situação que não tem já justificação do amor, nem de uma parte, nem de outra. Da minha, ao menos, fica uma estima profunda, uma amizade inalterável. Nem a Ofelinha, nem eu temos culpa nisto. Só o destino terá culpa. O tempo, que envelhece as faces e os cabelos, envelhece também, mas mais depressa ainda, as afeições violentas. Estas coisas fazem sofrer, mas o sofrimento passa. Se a vida, que é tudo, passa por fim, como não hão de passar o amor e a dor e todas as mais coisas que não são mais que partes da vida? Quanto a mim, o amor passou. Não sei o que quer que lhe devolva, cartas ou que mais. Eu preferia não lhe devolver nada e conservar as suas cartinhas como a memória viva de um passado morto, como todos os passados, como alguma coisa de comovedor numa vida, como a minha, em que o progresso nos anos, a par do progresso na infelicidade e na desilusão. O meu destino pertence a outra lei, de cuja existência a Ofelinha nem se sabe. E está subordinado cada vez mais à obediência a mestres que não permitem, nem perdoam. Não é necessário que compreenda isto. Basta que me conserve com carinho na sua lembrança, como eu, inalteravelmente, a conservarei na minha. Fernando.